Boa tarde, minha gente. Boa tarde. Está tudo bom com vocês? Cá com o novo está tudo bom, graças a Deus. Mais um fim de semana à porta, né? Hoje é sábado. E hoje é 24 de fevereiro. Está quase acabando. Só falta 5 dias. Este dia, o número de fevereiro é de 29. 4 em 4 bons é que é de 29. Os 4 longos é 28. Vamos tomar aqui um cafezinho à nossa saúde e à saúde de todos. Lá vai eu. Maravilha esse cafezinho, não? Tá bom. Já está bom de algo que te falta aqui em bem. Esse aí. Foi mais o Fernando e mais o Arthur. Nós já estávamos em precisão de cortar o cabelo. Nós fomos cortar os três o cabelo. Já fica a cabeça mais fresquinha. Eu não gosto do cabelo aqui em cima da orelha. Começa-me a fazer coisas e eu não gosto. Dona Isa, fala uma coisa para aí. Não queres falar nada? Não quero falar. O que quiseres? O dia meu estava nublado, agora teve solinho, mas eu também estou fazendo um vídeo, caso vocês queiram passar por lá, para verem o nosso almoço de hoje, com um almoço muito saboroso. Mas também temos aqui uma novidade para dar, que hoje é o aniversário da Ângela. Já devem ter visto no Facebook, não é? Algumas pessoas são lá de minhas amigas, e ela hoje faz 25 anos, sabem? Outro dia, e já leva 25, no instante, passa-se rápido. Os anos passam-se depressa, sem dúvida. Passa-se muito depressa, muito depressa. E então, é por isso que eu digo às vezes, a gente reclama quando eles estão passando por aquelas fases mais difíceis, que é a fase dos 2 anos, a fase dos 20 anos, depois é para a adolescência, a gente quebra ali a cabeça um pouco, não é fácil ter jovens em casa. O Arthur vai a caminho já também de ser adolescente, também já está 12 anos, e passa-se depressa. Mas já vai caminhar de 13, que o homem já me deu. Sem 13. Tem 12 anos. Tá. Vai caminhar de 13. Eu tive a paz. Portanto, minhas amigas, aproveitem que isso corre rápido. Rápido. E faltavam algumas coisinhas que o José vai também mostrar. Ficou atrás. Aí, realmente, isso é um atrás. Não marquei no papel, era quando vá. Ele leva a tudo na cabeça, mas... É. Eu marco algumas coisas no papel. Por exemplo, se não é para mim, se alguém me pede assim para trazer alguma coisa, ou a Rita, assim, uma coisa, eu marco, para não me esquecer. Mas geralmente, esse é realmente, quando é assim, compras demais, o que é preciso trazer para casa. E a gente... E eu troco. Eu não marco. Porque já vê certinho aos corredores, eu sei o que é que me falta. Já sabe, a dona da cozinha, a dona da casa... É que sabe o que é forte em casa. Já que são poê, se é pibes quase duas coisas, não é preciso marcar. Mas lá está, vocês sabem também porque é que forte essas coisinhas. Porque a gente nunca mais foi dois supermercados que mais a gente ia. Sabe? E então a gente forçou a bem. Quando é só a bem, tem coisas que não é de costume trazer dali. E é normal, é esquecendo. Mas pibes quase onde são duas coisas ou três? Na casa cheia, vamos lá acima de Pingo Doce, a casa cheia antiga. Eu só fui à casa cheia nova, em mês de dezembro.
Não, Nunca mais nunca mais. fui lá. Percebe? É porque às vezes os táxis também é numa correria. Os coitados também não podem dar para tudo. E depois não é só a gente que precisa, os outros também precisam. E então eles não podem ir para ali, para cá, para ali, para cá. Por isso é que eu não fico. Eu evito. Pronto, vocês sabem, Vamos a gente começar. sempre precisa de uns comprimidos, às vezes, para aliviar alguma dor. E a Sim, gente então já não agora tem. estão dessas gripes, pá, junto. Estão que estão só por comprimidos em casa, de repente, uma metade da noite nunca sabe o que é que acontece. Pode haver alguma dúvida, pode fazer bem, pode não. Isso para isso para as crianças, ó. Entre isso Oh, dois, Benuri. que às vezes calha a Alice está adoentada aí no meu quartinho, e se eu sou bem, está rapaz assim grátis. Não toma não é só uma colher. Olha, já até Toma acostumei duas. a trazer. E traz, não é costume, Uma traz. seringa. É uma seringa. Mas, minhas amigas, eu nunca dei esta seringa Só a de primeira para o vez. outro. Não, mas só a primeira vez nem. Até que o garrafo vem, até o garrafo aqui na tapa, portanto, tem um orifício que é só a da largura disso. Que é para a gente colocar assim E e fazer puxou. assim. Mas eu nunca uso isso. Aliás, eu uso. Não uso é aquela coisinha dali que tiro com a faca. Ou com a ponta da colher. Eu tiro isso só para tirar a medida. Porque vem aqui até 1 ml. Ah. A 10, isso é 10. E então eu uso. Oh, está aqui, que me caí das mãos. Eu tiro a medida. Eu recolho o medicamento com isso e ponho numa colher. Que é para ver a medida que eu estou. Só para eles não tomar de boca para boca, sabem? E para não ter a questão de poupar É. ali dentro da garrafa, Não então perceberam? foi a 2 que eu trouxe, que já mostrei. Meu, entrei na farmácia a comprar aqui os comprimidos. Eu tenho o cartão da farmácia, como compro medicamentos. Eu tinha lá um descontozinho no cartão. E a senhora que estava lá disse se eu queria descontar os comprimidos, se queria levar um gel de banho. Eu disse, ó, eu prefiro pôr o gel de banho. O gel de banho só me serve para tomar em banho. Se eu fosse descontar 2 euros ou 3 euros naqueles comprimidos, 2 ou 3 euros, não vai trazer um gel de banho daqueles. Se é gel de banho de mel e iogurte. Está um cheirinho tão bom. Ah, não é muito cheiroso. Muito suave. Se tu vais dizer, quando diz que lhe, naqueles prateleiros, já na farmácia não houve, né? Ah, não só farmácia, é uma farmácia muito grande. É grande. É uma grande farmácia, sim senhor. Maior que a de Cheirinho Parque de Atidão, bom. maior que qualquer farmácia de Ponta Delgada. Maior. Só a sala de espera, mas não está ali e espera que se gaste a nossa Não vez. encontrei. É uma sala grande. Há várias coisas lá. Ah, sou um continente. Pois é, vá para onde? Ah, E se depois nos isso é. irritarmos, será que o Fernando disse me trazer eu se fosse a 1000 litros? É, o outro é o elixir, que é da boca de gargajar assim, lava-se os dentes, depois bota-se a coisa. Está um pouco carente, está quase 6 euros. E então, essa é da Isto marca do continente. foi 2 euros e qualquer coisa. É só 1 litro. É 1 litro, É olha. só 1 litro, foi 2 euros e tal. Claro que é de marca branca, mas diz aqui que é anticáries, elixir oral, aroma amanta, proteção contra cáries. Portanto, é de marca branca, mas porque também se exerce, é puxadinho. E foi o iogurte grego que esqueci de comprar ontem. Oh. A gente sempre gosta de comer com os cereais. Quem é mulher sabe isto para que é? Tem aqui 4 giletes da senhora. E Foi tem como aqui diz o hortelã. continente não tenho. Isso é para fazer uma sopinha de carne. Hortelã. Está cheirando aqui fora até. O hortelã é muito bom. 2 covetezinhas de couve Queijo picada. picado. Isso é papelão. Isto aqui por fora. 146 gramas, 162 gramas.
E fez três garrafinhas dessas De azeite. de azeite mais barato, azeite. Isso é óleo alimentar. A gente sabe que não nunca chega aos pés Mas o azeite é um do ouro azeite. também. Só tinha fé. Um euro e... Acho que um euro e 79. Ah, aqui há uns anos atrás, esse fuso, isto era quase 3 euros. Este. Que eu até para quem vi os meus vídeos de culinária. Via que o azeite que usava era dessa cor meio verde, assim, verde, mas azeitona. Que até diziam, no princípio, eu não falava a marca de azeite. Eu só simplesmente fazia assim as receitas. E diziam, oh, és tão pobre e gastas do azeite melhor. E às vezes eu ria-me para mim e disse, oh, vá, sabes tu que isso é barato. Mas barato, agora é que está mais barato. Porque aqui há uns anos atrás era quase 3 euros e agora disse que é 2 euros, é. E Olha é isso, um Tatinão. litro, é um litro. Minhas amigas, está muito caro o azeite. Mas muito caro. Percebem? E costuma-se dizer que não tem pão, que não tem, Bombom. ou que não tem bolo como pão, que acho que o pão é mais barato que o bolo. Mas pronto. A gente amanhã-se coasse e para. Pôr por cima de alguma batatinha, de algum bacalhau ou de alguma saladinha, a gente usa o outro. Porque o outro é 7 euros. O preço aqui, já continuo a comprar. Para os sacos de pernas de Tonelas. galinha, bom. Esta imagina comprei muitas coisas que esta imagina comprei. Eu não comprei filetes. Optei por trazer o camarão. A gente, quando quer uma coisa assim, mais exótica, não é? Mais exótica assim. Quando a gente quer escolher por outra coisa. Portanto, este, mas eu escolhi o camarão, deixei os filetes para trás. Mas pronto, há meses que vem mais alguma coisinha. O YouTube nunca é a mesma coisa, dá mais para o outro. Nunca é aquele preço fixo. É sempre conforme a gente faz os vídeos. Mas graças a Deus não tenho reclamado. A gente fez as nossas comprinhas, com a graça do Senhor e de vocês também. Verem as publicidades e os vídeos. Já é muito bom vocês Já é uma assistirem grande aos ajuda. vídeos. E oxalá que continue sempre assim, porque a gente faz as comprinhas é daqui. Vocês já sabem. E pronto, é isso. Sempre vai faltando alguma Isso é coisa, normal. uma alface, um tomate. Sim, tudo à casa falta Quando a sempre. gente vê que estão queijinhos, se ainda tem, quando estão queijinhos, a gente vá e compra, traz para casa e pronto. Ah, São eu acho falhos, que os é ricos sempre assim. falham. Os ricos são ricos, nunca estão tudo em casa. Ah. A gente não pode ter tido, né? São poucas, não é uma coisa. A gente comprar, comprasse uma garrafa dessas coisas, eu não vai durar os meus estudos. Vai acabar, vai ter que se buscar de novo. O queijo vai acabando, a manteiga vai acabando, e tudo vai se acabando. Acabou o dinheiro, vai se tirando, não se mete, acaba. Onde se tira e não se bota, acaba depressa. Já sabe o que é. E acho que e é tudo assim. É, acho que é assim. Por isso a gente tão com... A gente sempre tem que ir ao supermercado. A gente sempre tem que comer, não é? Mas a gente vai optando, olha, este mês vamos levar uma coisa diferente. Olha, querem asas, pois leva-se asas. Querem peito de frango, levem peito de frango. Querem uma coisa, levem, sabem? E Eu não assim tenho se sozas vá. que tenho ainda de mãos passadas ali embaixo. Mas assim é só ver que elas comem. Mas ninguém come aqui asas aqui de onde se não vem. Então, por acaso, eu gosto muito de asas de galinha. Eu gosto tudo da comida da galinha. O que mais não gosto assim muito é do peito. Mas o resto da galinha como. Eu gosto de moelas. É tudo que pertence à galinha. Menos as penas. Né? As penas é que se não vai Como toda a vida, e as tripas, Sem as ninguém tripas. come as penas e as tripas. Mas aqueles órgãos de dentro, o fígado, a novelha, come-se. Fazemos uma canjazinha. A coisa mais gostosa que eu gosto é dos miúdos da galera. Eu gosto daquela que mais, depois às vezes,
chefia ao peito, com o peito de chefia, naquela coisa, naquela coisa, Na batedeira. sem a batedeira, fica te dois fiinhos de galinha ali. Eu gosto, não digo que não gosto, mas posso dar a comer uma canjazinha, é, com os miúdos, moelas, fígado, pescoços, eu gosto. Denise, estás estranhando outra vez. Não, até por acaso eu hoje não acordei assim muito cedo. Certo, mas pronto. Mas chega-se à tarde, a gente já fica assim É, chega um ponto. meio amornados. Sabe, não é que os dias estejam grandes, que os dias estão pequeninos ainda, com esse horário ainda pequenino. Está quase a melhor. Como as que vem já me dá hora. Me dá hora, me dá estação, Milha tudo. me dá Milha muita tudo. coisa, Milha tudo. não é? Sim, me dá tudo. Meio do tempo, dali uns dias, ainda faz frio, até o mês de Ah, maio primavera ainda faz ainda frio. faz, mas este ano muito chuvoso. Este é mais chuvoso que frio. Muita gente disse isso. Comigo que já há anos não se vê um inverno Tão chuvoso. chuvoso. O mês de dezembro choveu muita água. E o mês de janeiro mais choveu ainda. Esse também já choveu. Mas não foi tanta quantidade como o mês de janeiro. O mês de janeiro fez muito estrago. Em dezembro. Muito estrago, muito estrago. Já vou fazer um bolinho de dezembro um ano. É bom que eu lembro os meus amigos estavam aqui. Que a casa cheia foi inundada. Já foi inundada outra vez este ano. Deixa-me. É isso. Pior o tempo. A temperatura até que não está má. Não está, Está a tem mangas de 16. camisa. Ó. Está a 16 graus. Essa camisa que eu já tenho aqui também é uma camisa fineira. É, mas eu tenho assim um bocadinho de frio. Eu ando sempre com frio. Mas pronto. Eu ando sempre com frio. Mas é isso. E Bem, é também normal o deu. imóvel sentir frio. Os bichos também sabem, não é? Não. Só que os não está a mão de Deus Não. e vocês estão frios, não está? Mas tudo são de frio, tudo são de calor. É assim, o mundo é feito por igual para toda a gente. Frio, calor, chuva, vento, sol. É assim. Pronto, minha gente. Para completar agora aqui a conversa, foram essas as coisinhas que eu fui buscar. Conto, não passei por ideia de trazer. Lá que a menina tinha aquilo lá vocês que estavam com a na mão, mas o Artur e o Fernando. Eu disse, ah, a parte é isso, assim. Marca aí no papel, amanhã da manhã, quando a gente for para baixo, quando a gente sair do cabeleireiro, a gente compra isso e te vais passar. E foi assim. Três essas coisinhas, cortei o cabelo. Estamos em casa, já almoçaram. Depois vocês vão passar no vídeo da Isa para ver lá a receita espetacular que ela fez. É que foi mesmo boa. Foi uma maravilha. Ah, então, aquela comida que eu gostei, adoro aquela comida. Ela também adora. Nós todos gostamos. Uns comeram uma coisa, outros comeram outra. Mas aquela da parte que eu comi mais ela, estava mesmo a dizer assim, 5 estrelas a comida. 5 estrelas mesmo. Denise, queres dizer mais alguma coisa? Olha, que todos tenham um bom sábado em família, em comprinhas, se vocês quiserem, muitos limpas de casas, entre já passar a roupa, a ferro, sei Passando lá, um pouco de tempo. fazendo o que vocês mais quiserem fazer. Muita saúde e até amanhã, se vocês quiserem. Da minha parte, tudo sem o resto no último sábado. Um excelente fim de semana. Um grande abraço para todos. E até amanhã, se Deus quiser. Até amanhã.